Seu nome? Verdadeiro Silvia Gonçalves e, posteriormente, com o casamento, Silvia Gonçalves Rodrigues Leite. Nome artístico? Lolita Rodrigues. Vamos falar um pouco, por favor, a respeito das suas origens, seus ascendentes. Eu sou filha, neta, bisneta, tataraneta de espanhóis. Quando meu pai chegou ao Brasil, ele se chamava Isaac Gonçalves Bega. E abrasileiraram o nome do meu pai, puseram Gonçalves. Então eu fiquei Silvia Gonçalves, mas é o que me dá muita tristeza, porque eu gostava do Gonçalves. É uma coisa atávica em mim, o espanholismo que eu tenho. Minha mãe também é espanhola, Isolina Nieves Ramos, uma espanholinha muito bonitinha. Eles eram imigrantes, semi-analfabetos. Minha mãe veio para o Brasil com 14 anos. E o mais engraçado é que ela morava na Espanha, a 5 quilômetros da aldeia do meu pai. Se conheceram aqui e namoraram e casaram em 2 meses. Profissão dos seus pais. Meu pai foi tudo. Ele chegou a ser chofer do Cais e Santos. Minha mãe catou café no Cais e Santos, lavou roupa para fora. Depois estava muita crise em 1942, nós mudamos para São Paulo. E meu pai veio a ser carroceiro da Indústrias Matarazzo. Uma vida muito sofrida. Quero saber local e data do seu nascimento. Eu nasci dia 10 de março de 1929, na rua Carvalho de Mendonça, 676, no bairro do Marapé, em Santos, terra que eu adoro. Irmãos, tem? Eu tive três. O mais velho morreu, que era o Francisco, na intimidade Paco. Tenho o Mário, agora com 77 anos, vai fazer o mês que vem, e o outro com 72. E eu acabei de completar 70 anos agora, e 60 de carreira. Quero saber seus estudos. Eu fiz os estudos na Escola Normal Padre Anchieta, fiz o ginásio e posteriormente o curso normal de professora, e ao mesmo tempo eu ganhei uma bolsa de estudos no Conservatório Dramático Musical de São Paulo, por intermédio de Dona Antonieta Rude, que era casada com Menotti Del Picchi. Eu havia ganho um concurso em Santos, e entre 2.000 crianças, os escolhidos fomos o Plínio Metropoulos, que é um grande pianista hoje, e eu. Eu estudei 9 anos e não toco nada, porque depois que eu me formei eu não tinha dinheiro para comprar piano. São coisas de gente pobre. Seu primeiro contato com a arte. Bom, eu era uma menina, aliás, eu era uma menina, eu sou uma menina muito acelerada. Eu às vezes eu até preciso parar um pouquinho, porque estou com 70 anos, preciso ser mais uma senhorinha, mas não consigo. E eu cantava feito louca. A minha mãe, na inocência dela, disse assim para mim: Silvia, quero que tu cantes. E aí, naquela época, começaram a vir os filmes da Império Argentina, que hoje na Espanha está com 90 e poucos anos. Foi uma atriz grandiosa, uma cantora maravilhosa. Ela vinha gravar na Argentina. E eu comecei a ir para o cinema para ver as músicas dela e me apaixonei. E naquela época eu não tinha rádio, era uma menina extremamente pobre. Então eu ia na casa dos outros, se tocava muito música espanhola naquela época. Aí minha mãe falou assim: eu vou te pôr na hora infantil. Fomos na Rádio Atlântica de Santos, havia um programa chamado Teatrinho de Brinquedo de Dindinha Sinhá, de Dona Laide Ferraz de Camargo. A primeira música que eu cantei na minha vida foi Farolito, que era do Tito Guizar. Farolito que alumbras apenas mi calle desierta. Quantas noites me has visto llorando e amar a sua puerta? Seu primeiro contato com São Paulo, capital. Bom, em 42 eu tinha 13 anos e, como a crise estava brava em Santos, nós mudamos para uma vilazinha ali na Rua Maria Vidal, no Tatuapé, pegada à Igreja Cristo Rei. Não chegava a ser um cortiço, era uma vilazinha que pertencia a uns amigos nossos espanhóis. E aí eu comecei a cantar em hora de calor. E tudo quanto era de calor, eu ganhava o prêmio. Até que chegou um dia 13 de agosto de 42, eu ganhava todo mês, e no final de 12 meses, os ganhadores do ano todo competiam. Em 43, minto. E eu ganhei o prêmio Rodine, Peneira de Ouro Rodine, era R$ 500.000. Mas era tanto dinheiro que eu consegui comprar
um terno, um sofá e duas poltronas para minha mãe. E aí, isso foi já em 43, eu fui fazer um teste na Rádio Record. E o Murilo Antunes Alves me disse: olha, minha filha, aqui não tem lugar para você, eu vou levar você para Bandeirantes. Eu estreiei dia 10 de janeiro de 44 na Bandeirantes. Engraçado, 10 de janeiro tem muita influência na minha vida, porque eu comecei a cantar em Santos dia 10 de janeiro e me tornei profissional dia 10 de janeiro de 44, ganhando a vultosa quantia de 400 mil réis. Quando é que você chegou à Rádio Tupi? Eu fiquei na Rádio Bandeirantes 44, 45, que eram coligadas as emissoras Bandeirantes, Record e São Paulo, eu cantava nas três. E depois fui para a Cultura. Aí a Cultura me mandou embora. Não sei o que que houve, eles me mandaram embora. Aí fui fazer um teste, o maestro Gabriel Migliori me levou a fazer um teste. E eu já era profissional na Rádio Tupi. Para vocês terem uma ideia, eu saí da Cultura ganhando 1.000 cruzeiros e fui contratada na Rádio Tupi por 800 cruzeiros. E lá fiquei 14 anos. Quando é que apareceu para você, na sua vida, a televisão Tupi? Quando é que você começou a ouvir falar sobre isso? Bom, eu estava na Rádio Tupi e o meu sonho era ser atriz. Eu cantava, ganhei dois Roquetes Pintos como melhor cantora internacional. Também não havia outra, por isso que eu ganhei. E queria, eu fazia pontinhas no Rádio Teatro, eu amolava o Otávio Gabus Mendes, que você trabalhou com ele. Posteriormente, o Duvaldo Viana Pai. E eu fazia pontinhas, ficava lá às vezes para dizer: o jantar está na mesa. Eu queria ser atriz. E quando começaram a falar em televisão, nós ficamos todos alvoroçados. E por minha sorte, eu não sei, a Hebe Camargo ia cantar o hino da televisão brasileira e hoje pode ser dito, porque nós guardamos esse segredo mais de 40 anos, ela faltou porque ela ia se encontrar com o namorado pelo qual ela estava apaixonada na época. E eu, no dia da inauguração da televisão, o Costa Lima, nosso chefinho, me chamou e disse: você vai cantar. Eu fiquei o dia inteiro ensaiando a música do Marcelo Tupinambá com a letra do Guilherme de Almeida. Você estava como cantora na Rádio Tupi. Na Rádio Quero Tupi. saber o que que você sentiu quando ouviu falar que ia ser instalada a televisão. Bom, a gente não sabia o que era televisão, né? E começaram a fazer umas audições no hall dos Diários Associados, na Rua 7 de Abril. E eu fui lá ver o José Mujica e me vi na televisão, porque eles começaram a pegar as pessoas que estavam ali no saguão dos diários. Ah, eu fiquei tão envaidecida de me ver. Imagina, naquela época eu tinha, foi em 50, eu tinha 21 anos, bonitinha, engraçadinha. Fiquei animadíssima. Então, no dia da inauguração da televisão, que eu cantei o hino, eu pus o meu vestido de formatura da Escola Normal Padre Anchieta. E fui assim, acreditando que eu era a maior cantora do mundo, que eu ia abafar, porque eu ia inaugurar a televisão da América do Sul, né? Quero saber um pouco mais. O ambiente artístico, os seus amigos, como é que era esta turma que estava se preparando para a televisão? Ah, era uma gente maravilhosa. Como nós éramos contratados, nós fazíamos contrato naquela época com a rádio de 2, 3 anos. Então era a continuação da nossa casa e também da nossa família. E graças a Deus até hoje eu conservo aquelas amizades que nós tínhamos naquela época. Ficou um grupinho que se amou a vida inteira. Embora não nos encontremos, embora não nos falemos, raramente nós nos encontramos. Mas toda vez que nós nos encontramos é uma festa. É como se nós fôssemos jovens novamente, duríssimos, porque nós ganhávamos muito pouco, mas muito felizes. Vamos lembrar nomes. Vamos. Olha, Cassiano, que depois passou a ser nosso chefe, Cassiano Gabus Mendes, Ribeiro Filho, que era uma criatura maravilhosa, Heitor de Andrade, Lia de Aguiar, Yara Lins, Vida Alves, Guiomar Gonçalves, Margalô Bruce, que era uma cantora de músicas americanas, Triana Romero, Luiz Gallon, Renato Gallon, quem mais? Até era tanta gente, meu Deus do Mas céu. dentre esses todos, há alguns que continuam realmente amigas íntimas suas até hoje. Vejo, por exemplo, o caso da Hebe Camargo e da Triana Romero. Da Triana, Fale Triana é minha sobre as irmã. duas. A Triana é uma. Não é minha amiga, é minha irmã. Então você veja que a nossa amizade
vem de 70 anos atrás, eu nem sei. E quanto à Hebe, nós somos amigas, nós ficamos amigas aos 15 anos, eu estou com 70 e ela também. São 55 anos de amizade. Quero saber também, você que cantou o hino, você que já tinha uma projeção, tanto que foi escolhida pelo Demerval Costa Eu não Lima. fui escolhida, eu fui substituir a Hebe. Tudo isso aconteceu porque você era uma menina muito bonita? Ah, eu era bonitinha, sim. Mas a beleza, volto a perguntar, foi favorável na Ah, sua sempre foi carreira? favorável. Sempre foi favorável. E os seus olhos impressionavam muito? É tão engraçado falar de mim, né? É, impressionava um pouquinho. Quero saber, você que queria tanto passar para o teatro, para o radioteatro, para o teleteatro, quando passou? Bom, aí a televisão foi inaugurada. Eu todo dia passava na sala do Cassiano e dizia para ele: Cassiano, me dá uma chance. Ele não aguentava mais. Aí começou a me botar em tal negócio: o jantar está na mesa, falinhas. De repente, um dia, eu passo no corredor, que a gente tinha a escala da semana, e vejo lá Corcunda de Notre Dame, Esmeralda, Lolita Rodrigues. Eu levei um susto tão grande, porque tinha grandes atrizes. Lá, Lia de Aguiar era insuperável, a Vida Alves, Márcia Real. Eu falei, mas por que eu? Aí fui perguntar para ele: Cassiano, eu vou fazer Esmeralda? Vai! Ele era muito brincalhão, né? Por quê? Porque você é bonitinha e dança, eu preciso de uma mulher que tem o cabelo comprido, tem um corpo bonito, e você tem. E aí eu estrelei, foi a minha primeira novela ao vivo. Foi uma novela lindíssima, E lindíssima. você, Esmeralda, a Esmeralda. cigana dos olhos A verdes. cigana dos olhos, dançando com a pandeireta, né? Você sabia realmente dançar e tocar castanhola? Não, eu aprendi castanhola. Meu pai, o primeiro par de castanholas que eu tive, meu pai fez com canivete, quando eu tinha 10 anos de idade. Castanhola essa que eu guardo até hoje. E aprendi sozinha. Eu comecei a fazer isto na mesa, gente. Olha assim. E passei isso para castanhola. Aprendi a tocar sozinha. E dançar eu enganava bem. Quero saber um pouco mais. O apoio da sua família e a companhia da sua família neste começo, porque você começou menina, acontecia ou eles eram contra? Não, não, mamãe só largou de mim no dia do meu casamento, porque naquela época as mães andavam atrás da gente, né? Falemos então de casamento. Como é que aconteceu o seu romance com Ayrton Rodrigues? O Ayrton, na época que eu o conheci, ele era secretário do Assis Chateaubriand. E como eu fazia Conservatório Dramático Musical de São Paulo pela manhã e escola normal à tarde, eu tinha uma blusa branca que eu tirava o crachá do conservatório, o punho da escola normal, e a saia marrom era do conservatório, a saia azul marinho da escola normal. Eu ia comer nos diários, porque a comida era barata, trocava a saia lá. E via sempre aquele moço muito posudo, assim, ele era meio serião. E nós conversávamos. Não estava nem aí, nem ele para mim, nem eu para ele. Ele tinha 400 mil namoradas. E quando a televisão foi inaugurada, ele foi o primeiro cronista de televisão. E ele passou a frequentar a Rádio Tupi, já naquela época, a TV Tupi. E um dia, no dia 12 de outubro de 50, eu estava conversando com ele, eu falei assim: ah, amanhã eu vou ver Ladrão de Bicicletas no Cinemetro. Ele disse para mim: eu posso ir com você? Eu falei: é, pode. No dia seguinte, era um sábado, dia 13 de outubro, eu estava na porta do. Chovia no Cinemetro, de chapéuzinho e capa. Ele apareceu. Para vocês verem o que, que era namoro naquela época. Nós estávamos sentados. Aí ele olhou para mim e disse: posso pegar na sua mão? Eu falei: pode. Isso foi em outubro. Em dezembro ficamos noivos e em julho casamos. Depois disso, então, começou a vida conjugal e, ao mesmo tempo, a vida artística dos dois juntos, que mais tarde se constituíram numa dupla famosa e importante.
É, nós começamos a trabalhar juntos, porque eu era cantora e fazia muito comercial. E eu comecei a apresentar. Primeiro, eu comecei a apresentar Antártica no Mundo dos Sons. Ah, minto, Música e Fantasia, com o Jota Silvestre, um programa maravilhoso do Teófilo de Barros Filho. E depois comecei. O Ayrton começou a ser produtor do Clube dos Artistas. E em 54, o Ayrton ouviu, através do Lourenço Madri, falar do Almoço com as Estrelas, que era levado no rádio pela Mirtha Legrand, que até hoje apresenta esse programa diariamente na televisão, em Buenos Aires. E aí o Ayrton pediu pro Cassiano para fazer o Almoço com as Estrelas no, na televisão. O Cassiano falou: "Tá ficando louco. Imagina botar a gente comendo na televisão." Ele falou: "Deixa eu pôr. Se não der certo, você tira." Então, o primeiro programa do Almoço com as Estrelas, entre outros, estavam Dircinha e Linda Batista, minhas queridas, maravilhosas amigas. E o apresentador era o Jota Silvestre. Depois é que o Jota saiu, o Ayrton passou a apresentar. E aí eu comecei a apresentar com ele. Eu quero saber um pouco mais das suas lembranças destes dois programas que ficaram tão famosos e tão importantes. Ficaram famosos porque eram simples e eram muito, muito decentes e muito corretos. O Ayrton foi um dos poucos produtores daquela época que jamais recebeu dinheiro extra para apresentar esta ou aquela pessoa. E no nosso programa iam escritores, pintores, políticos. Eu me lembro que uma vez um político muito famoso hoje mandou perguntar para o Ayrton quanto é que ele queria para aparecer no clube. E o Ayrton disse: "Mas eu não cobro nada de ninguém." Porque o senhor, o Taco, "Não, desculpe, eu não quero ser indelicado, mas eu pensei que você cobrasse." "Não, no nosso programa ninguém paga. Vai todo mundo que eu quero, e quando eu não quero, não vai ninguém." Nomes que você conheceu e prestigiou e conserva amizade até hoje. De teatro, você diz? Desta turma que ia ao Ah, almoço e ao Clube dos eu me Artistas. lembro do Tarcísio, ele estava fazendo Soldado Tanaka no TBC. E convidaram, como o Ayrton não ia teatro, ele não dava muita importância para a gente teatro, não que ele esnobasse, não, mas ele estava sempre assoberbado com outras coisas. E eu fazia questão. Eu me lembro que o Tarcísio foi a primeira vez e não havia lugar para ele sentar. Eu fiz uma briga imensa, falei para ele: "Se aquele moço não entrar, você tem a mania de menosprezar as pessoas." Mas não era. Ele não menosprezava. Ele não sabia a importância que aquelas pessoas tinham aos olhos das pessoas que assistiam teatro, que gostavam de teatro. Olha, era o Tarcísio, era o Ítalo, Fernanda Montenegro, Fernando Torres, Dulcina de Moraes, Conchita de Moraes, aquela turma toda que já se foi. Quero saber sobre Silvia. Nenê, na intimidade. Minha filha é médica há 20 anos, médica pobre, porque neste país um médico é uma coisa tenebrosa. E há cerca de 7, 8 anos atrás ela se encantou com a medicina chinesa. Ela formou-se e se especializou em gastroenterologia como a médica clínica geral. E de repente se apaixonou pela medicina chinesa, foi para a China, ficou 2 meses lá, depois que ela fez um estágio aqui com grandes médicos chineses, ficou em Pequim durante 2 meses, se especializando, voltou, mas infelizmente no Brasil a acupuntura é considerada elitista. Filha única. Filha única, nasceu no dia que eu fiz 11 meses de casada, nunca mais eu tive filho. Quero que você detalhe um pouco mais sobre o seu casamento e o que é para você amor. Olha, eu sou uma mulher toda mulher da minha geração achava que casamento era para a vida inteira. E durante 31 anos eu fui casada, tive algumas tristezas, mas de repente eu descobri, não sei se é que ele não me amava mais, não, mas ele se encantou com 60 anos, a idade perigosa do homem, por uma menina de 16. E eu não sou mulher de ficar quieta, dizendo: "Ah, mas ele. No fim da vida ele fica comigo."
Tomei uma posição e disse para ele: olha, meu amor, se você não gosta mais de mim, você vai embora. E delicadamente eu mandei que ele saísse da minha vida. Depois ele se uniu a uma outra moça, também mais nova que a minha filha, que tinha já 3 filhos. Entre trancos e barrancos ficaram juntos 7 anos. Ficou muito doente. E no final da vida, fiquei com muita pena dele, acompanhei toda a tragédia dele. Quando ele morreu, ficou 3 anos no túmulo do pai da Hebe Camargo, porque eu não tinha túmulo. E depois de 3 anos, nós fizemos a cremação dele. E minha filha levou as cinzas dele e jogou no Rio Machado, que era o lugar que ele adorava. Um grande amigo. Foi um grande amor. Não, não ficamos amigos, não, porque eu tenho um gênio de espanhola que eu vou te contar, eu não perdoo. Não é que eu não tenha perdoado, eu tinha muita pena dele. E você? Foi em busca de outro amor? Não. Não, eu tive um namorado, mas tipo, você está casada há 31 anos com um homem, é muito difícil. Eu me acostumei a ser sozinha. A Tupi fechou. Você foi para que emissora? Quando a Tupi fechou, passaram-se uns meses, o Paulinho Machado de Carvalho mandou chamar a mim e ao Ayrton para fazermos o almoço na TV Record. Mas nós éramos contratados do Silvio Santos, que já tinha ações da TV Record. Quando o Silvio inaugurou o SBT, nós fomos para o SBT. Nós inauguramos o SBT. E lá ficamos até 80 e... Eu me separei do Ayrton em 82. E ficou muito difícil trabalhar com ele. Nós não ficamos trabalhando 1 ano e meio. Mas um dia o Silvio nos chamou e disse: olha, não dá mais para continuar com vocês dois trabalhando juntos, porque o povo sabe que vocês se detestam. Em 85, nosso contrato terminou. E aí eu saí do SBT. Em 86, eu fui fazer um trabalho de 7 minutos na Globo, Memórias do Gigolô, com o Walter Evansini. Foram 7 minutos muito preciosos na minha vida. E no ano seguinte, o Silvio de Abreu me chamou para fazer Sassaricando. Você então mudou completamente da sua parte de apresentadora e voltou a ser atriz. Atriz. Fiz o Sassaricando, foi um grande sucesso. Depois, em 90, eu fiz também do Silvio de Abreu A Rainha da Sucata, que foi um papel maravilhoso que ele me deu. Em 91, eu fiz Ana Raio e Zé Trovão na Manchete, com Jaiminho Monjardim, que é um encanto de criatura, uma pessoa que tem um valor inestimável. Em 92, eu voltei para a Globo, fiz Despedida de Solteiro, do Walter Negrão. E depois eu fiz um especial com a Regina Duarte, que ela fazia uma série, também um especial maravilhoso. Depois eu fiz A Viagem, em 94, e há 5 anos a Globo não me chama. Aí em 95 eu fiz um programa na Manchete, Papo Sério, uma produtora independente. Mas antes de chegarmos ao papo sério, quero que você detalhe mais a sua participação nas novelas da Globo. Estar na Globo para você foi muito Eu, diferente? quando entrei lá, fiquei meio deslumbradinha, né? Porque todo mundo queria ir para a Globo. Fui muito bem tratada, muito bem tratada. Mas eu nunca me senti pertencendo à equipe. Porque quando termina uma novela, você fica sem emprego, né? Quero saber o que é que você sente, você que praticamente nasceu cantando e teve o seu primeiro trabalho ainda na adolescência e que continuou sempre. O que é que você sente quando está parada? Morta. Eu me sinto morta. Eu começo a ter dor de cabeça, dor no pé, dor na coluna, dor na ponta do nariz, dor na ponta nos dedos. E quando eu estou trabalhando, eu sou uma menina, eu adoro trabalhar, eu quero morrer trabalhando. O trabalho, para mim, é a coisa mais importante na vida, depois da minha filha.
quero saber um pouco mais. Como é que se explica que em outras profissões as pessoas estejam ávidas da aposentadoria? E na sua, na minha, estão todos querendo mais trabalho. Porque nós somos fabricantes de sonhos, né, vida? Nós vivemos várias vidas. É uma forma também de nós sonharmos com a utopia, com a vida de outra pessoa. Eu, por exemplo, agora eu vou fazer uma mulher que sai de um sanatório, ela foi alcoólatra. Eu estou entusiasmadíssima, porque eu vou fazer uma coisa que eu nunca fiz. Eu não bebo e para mim é um desafio fazer uma ex-alcoólatra. Façamos então esse retrocesso. Quando você estava na Tupi, houve uma fase em que você viajou pelo Brasil. Fale sobre isso. Ah, eu fiz viagens em 54, eu fiz o Nordeste todo. João Calmon era diretor-presidente das Associadas do Nordeste. E eu encontrava com ele e dizia, Calmon, preciso ganhar dinheiro. Então ele me chamava. A primeira viagem que eu fiz foi em 50, com a Hebe e Ademil de Fonseca. Eu fui para ganhar dinheiro para fazer meu enxoval, que eu já estava noiva. Então nós fizemos Recife, fizemos Natal, Fortaleza e Maceió. Cantores que você e o seu marido Ayrton lançaram nesses dois grandes programas, Clube dos Artistas e Almoço com as Estrelas. Olha, a primeira vez que a Elis Regina veio a São Paulo cantar foi no Almoço com as Estrelas. Uma noite, vida, nós estávamos nos estertores, nas Vascas da Agonia, na TV Tupi, 3 horas da manhã esperando os cantores chegar, porque quando não tinha ninguém, o Ayrton ligava para a coitadinha da Ângela Maria, ela vinha correndo. A Ângela Maria, o Aguinaldo Raiol, o Aguinaldo Timóteo sempre salvavam a nossa barra. Eu estou lá, os figurantes dormindo nas mesas, esperando gente para cantar. O Magno Salerno me passa uma ficha, eu leio lá. Cantor moderno, foi jogador de futebol, cantor espanhol. Eu falei, o que é isso? Não, fala aí. Acenderam a câmera. Eu disse, ah, que está aqui conosco, um cantor que está sendo lançado internacionalmente. E vem nos dar o testemunho da sua bela... Aquelas bobagens que a gente fala quando apresenta, né? Julio Iglesias. Entra um homem lindíssimo nos anos 70. E os figurantes assim. E aquele homem lindíssimo canta. Não me lembro se foi Manuela. E quando ele acabou de cantar, os figurantes assim, ele passou pelas nossas vidas cantando de graça no Clube dos Artistas, 3 horas da manhã. O Jair Rodrigues vinha todo sábado no almoço, filar um almoço. O nome dele era o Garfinho de Ouro. Olha, é mais fácil dizer que nunca cantou no nosso programa. O Chico Buarque de Holanda. Porque quando ele começou a despontar, ele já foi contratado pela rádio, pela TV Record. E acho que o Caetano também não veio. Que música você escolheria como a sua música? As músicas do Tito Madi. Mais uma coisa, por favor. Você, após um tempo, voltou com tudo no SBT e atualmente na TV Record. Vamos falar sobre esta fase nova. Olha, eu não voltei com tudo não, vida, porque a gente depois de uma certa idade, os papéis rareiam, né? É muito difícil você ver numa novela, uma pessoa da minha idade tem, no máximo, 2 papéis nessa faixa etária. Então as oportunidades vão acabando. Eu vou trabalhar nessa novela agora, no remake do 25499 Ocupado, porque eu fiz a primeira e estou fazendo uma homenagem para mim. Eles criaram um papel para mim que não existia na primeira versão. Então a gente tem que se conscientizar que aos poucos a gente vai parando de trabalhar, o que é muito triste. O Elias Gleiser tem uma coisa muito engraçada, ele diz assim para mim, que é uma criatura que eu adoro de paixão. Silolita, nós somos o arquivo morto da televisão. Quando se faz uma escalação, primeiro eles escolhem os principais, os mocinhos, as mocinhas, que uma vez a Fernanda, com muita propriedade, muita felicidade, falou, são os colibris que estão surgindo. Aí diz o Elias, quando eles precisam de pai, mãe, avó, eles vão no arquivo morto, que somos nós. Quero saber um pouco sobre a sua vida, o seu cotidiano, o seu dia a dia.
Bom, eu moro sozinha, adoro morar sozinha. Quando eu me separei foi muito duro. Isso foi em 82, nós estamos em 99. São 17 anos morando sozinha. Eu tenho a minha diarista, que foi minha empregada durante 21 anos, a Divina, que manda em mim até hoje. Eu levanto de manhã, ligo a Jovem Pan, que eu gosto do jornal da Jovem Pan. Aí faço minhas orações. Eu tenho Jesus Cristo na minha frente, que eu vou lá, beijo a mãozinha dele. Escovo meu dente, lavo o rosto, passo na sala, já ligo o rádio também, que tem sempre que ter uma voz da Nive. Faço o meu café, lavo a louça do café, leio o meu jornal, pego a minha agenda, vejo o que é que eu tenho para fazer. Isso quando eu não estou trabalhando. Quando eu estou trabalhando, eu não arrumo nem a minha cama, porque eu sou sozinha, eu e Deus. Vou para o meu trabalho, quando eu volto, eu faço as coisas que eu tenho que fazer, como comida congelada. De vez em quando faço um franguinho, uma sopa, ponho no micro-onda, ligo a televisão na sala, fico comendo, assistindo televisão. Filosofia de vida, você tem? Olha, eu não sei se é filosofia, não. Eu uma vez eu li uma coisa do Rabindranath Tagore, que é um dramaturgo indiano. Ele escreveu uma coisa que eu nunca mais esqueci. Nunca mais voltaria a passar por este caminho. Portanto, todo o bem que eu puder fazer e todo o amor que eu puder proporcionar, que eu não os adie nem os negligencie. Que eu os faça agora, porque jamais voltarei a passar por este caminho. Eu, quando não sei o que fazer, eu faço bem, ou então eu fico quieta. Deus, o que é para você? Deus é amor, é bondade. E às vezes, quando eu sinto que eu estou errado, eu sinto que ele me dá as costas, mas só por pouco tempo. E Lolita Rodrigues? É uma boba. É sentimental? Muito. É carinhosa? Não sou. É amiga? Amiga eu sou, não sou carinhosa porque eu tenho medo de me trair nas minhas emoções. Eu não sou de agarrar minha filha e dar beijo, mas ligo para ela todos os dias. Ela agora está em Brasília. Todo dia de manhã. É sincera? Muito. Mas não me faça uma coisa porque eu não perdoo nunca. Esse é o meu grande defeito. É feliz? Sou. Sou muito feliz. Eu gosto muito da vida. Eu tenho pena de morrer. Mas não tenho medo, não. E envelheço com muita pena. Eu acho a velhice uma indignidade no que concerne ao fato de você ficar doente, de você perder a razão, de você ficar não lúcida. Isso eu tenho muito medo. Gosto muito de morar sozinha, mas tenho medo de morrer e as pessoas não me acharem. Então, o meu zelador tem a chave da minha casa. Eu sempre digo para ele, seu Antônio, se o senhor vir durante 2 dias que eu não desço, o senhor liga lá para cima. Se eu não responder, o senhor abre a porta. Isso eu tenho muito medo. Eu me lembro da Rita Kleoss, que morreu sozinha, ficou 20 dias sem que a achassem, e da Lilian Lemes. Melhor momento da sua vida? Ah, eu sempre acho que é o atual. Quando eu estou trabalhando. Eu adoro trabalhar. Uma frase para encerrar. Viva e deixe viver. Obrigada. Obrigada, Lolita Rodrigues. Foi uma honra e uma alegria estar com você. A honra foi minha.